O Rei Cobra de Arabasta foi morto e o mistério envolvia saber o porquê isso ocorreu, só que finalmente a resposta veio. Suas perguntas envolvem os inimigos jurados dos deuses, os D e os Nefertari, fazendo parte de um plano maior, um plano para o amanhecer. Mas as trevas rondam. Vimos em primeira mão os demônios que habitam a Terra Sagrada. Os poderes de Imusama e do Gorosei finalmente são revelados. Quer saber tudo sobre os demônios primordiais das frutas do diabo? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que episódio foi esse? Sem dúvidas, um dos melhores episódios de todo o One Piece. Eu estava muito ansioso pra chegar nessa parte e realmente valeu a espera. Muita coisa pode ser tirada dos episódios, por isso que eu sempre falo pra galera que vê o mangá, veja o anime, porque sempre tem algumas coisas muito interessantes pra gente tirar de lá. E eu trouxe muitas explicações aqui que vão explodir a sua mente. Só que eu queria pedir a sua ajuda antes de eu começar o vídeo. Por quê? Tô no top 3 do IBEST, pelo menos na votação, e preciso do seu voto para continuar lá, para conseguir garantir essa vaga, para pegar um troféuzinho representando vocês do One Piece. Então, vota aí, link tá aqui na descrição. Só leva mais do que 10 segundos é clicar, deixar seu voto pra gente conseguir garantir essa vaga no top 3 para pegar o troféuzinho lá, tá bom? Recadinho dado. Se você me ajudou, ó, muito obrigado. Agora sim, vamos lá falar tudo sobre o One Piece 1119. Então vamos lá, pior geração. O episódio começa com o Rei Cobra chocado. Ninguém deveria se sentar no trono vazio. O mundo não deveria se mover de acordo com o desejo de um único indivíduo. Essa fala logo de cara torna as coisas insanas. Quais as motivações de Imusama? Ele é um tirano ambicioso, mas então por que se esconder do mundo? Eu sempre vi Imu como uma entidade que condena as mudanças do mundo, principalmente as que o reino antigo tentou realizar. A pergunta é: por quê? Por que deixar o mundo em um status quo congelado e sem evolução? Mas sem tempo para refletirmos quanto a isso, porque temos Imu falando. E aqui quero destacar uma coisa que não ficou muito legal. A legenda do anime pecou bastante, tá bom? Eu vi pela Crunchyroll. E eles simplesmente traduziram de uma forma comum, normal. Só que no mangá, Imusama fala em um tom de linguagem culta e arcaica, indicando ser antigo. Isso é bem evidente lá pelo mangá, o que já prova que, do jeito que ele fala, ele vem do século perdido. A legenda do anime não trouxe esse peso claro de palavras arcaicas. Por outro lado, a voz de Imu é insana. Me deu vibrações, sabe do que? Fullmetal. Quem assistiu o anime deve se lembrar de Pride, o homúnculos do orgulho, que tinha essa mesma voz sobreposta, criando o senso de diversas entidades. E isso é legal para One Piece, porque por mais que tenha diversas teorias de Imusama usar o corpo de Lili Nefertari aqui, essa voz definitivamente não é suficiente para deduzir qual gênero de Imusama nesse ponto. E aliás, depois de escutar essa voz, explodiu uma teoria aqui na minha cabeça. E se Imusama for na verdade uma amálgama de várias pessoas em um único corpo, e elas supostamente têm essa voz distorcida, não acham estranho Oda colocar o Apple nesse episódio? Um sujeito que basicamente pode fundir pessoas em um só corpo? E se Imu for todos os governantes fundadores menos Lili Nefertari? E essa amálgama possuiu o corpo de Lili por vingança. Então eles a submeteram com um poder obscuro e agora estão usando o seu corpo como um recipiente. É por isso que vemos 19 espadas ao redor do trono, porque todas caíram, exceto uma. E agora eles estão lutando, todos dentro de um corpo só. É interessante isso, né? Bom, Imu tem duas coisas para dizer a Cobra e uma pergunta a fazer. O Rei Cobra fica chocado. Ele pensa consigo mesmo que o que está vendo deveria ser impossível. E temos então um despejo de informação para fazer a sua cabeça explodir. Primeiro de tudo, é que eu vou pegar esse diálogo do mangá, tá bom, galera? Porque lá tá melhor, aqui pelo anime ficou meio estranho. Mas Imusama, ele fala em terceira pessoa. Ele se autodenomina como Mu. E olha que insano isso daqui. Mu, como foi escrito no original japonês do mangá, significa vazio. Mas também pode ser uma leitura para sonho. Agora o nome Mu no nosso mundo também tem um grande significado. Mu, assim como Atlântida, é considerado um antigo continente lendário que entrou em colapso devido a um cataclismo. Temos o Castelo Pangea, que é o nome de um supercontinente único do início dos tempos do nosso mundo. E agora a entidade máxima se autodenominando como Mu, que é o nome de um continente lendário perdido. E qual a sacada aqui? Mu é mencionado principalmente em antigas lendas dos povos que habitavam
América do Sul, muito antes da chegada de Cristóvão Colombo ao novo continente. Existem histórias que foram decifradas em antigas inscrições em pedra, que revelavam a existência de Mu. E qual a bomba disso tudo? Segundo essas lendas antigas, toda a humanidade é descendente de Mu. E segundo pesquisadores, Mu tratava-se do Jardim do Éden. As diferenças raciais, inclusive, teriam levado os grupos colonizadores a migrarem para diferentes partes do mundo. Isso aqui é muito One Piece, né, galera? Árvore Adão, Eva, Árvore do Conhecimento, Mu, que dizem as lendas ser a origem da humanidade, o próprio Jardim do Éden e também a origem das diferenças raciais. É interessante isso, ainda mais quando temos em One Piece um lugar chamado Goa, a ilha natal de Luffy. Não confundam com Fuxi, hein? Aquilo lá é a vila dele. Luffy, Sabo, Ace, Dragon, todos eles vieram da ilha de Goa. E Goa é a única ilha real do nosso mundo colocada no mundo de One Piece. Colonizado por Portugal, Goa é importante na era das grandes navegações por ser uma ilha ligada à Suméria. E a bomba, o povo sumério, são os inventores da astronomia e da escrita cuneiforme. Os poneglyphs de One Piece são inspirados pelas pedras dos sumérios. Inclusive são reconhecidos como um dos primeiros povos do mundo. Legal, né? Mas seguindo, Cobra nos conta que conhece o nome de Musama. Esse nome estava entre os 20 reis que fundaram o governo mundial 800 anos atrás. Mas Imu pede silêncio. Cobra não é digno de fazer perguntas. Isso é importante, hein? Levanta a questão de qual reino originalmente Imu-sama veio. Porque lembre que os reis que migraram para Merdius tiveram seus registros apagados. Só que essa nação teve sua história limpa para remover qualquer menção a Imu-sama. E sendo sincero, eu acho que Imu veio sabe de onde? Do reino de Goa, a ilha do Luffy. E que curiosamente era para ter Sabo hoje como um rei. Mas atualmente seu irmão adotivo Sterry herdou o trono após a morte do antigo rei. Ou seja, essa linhagem real aqui pode não ser a original. E temos muitos Ds presentes nessa ilha. Garp, Dragon, Luffy, Ace e Musama. Também é legal para guardar aí como uma teoria, né? Mas vamos lá. E Musama então nos conta que os Ds são as pessoas que eram seus inimigos no passado. Embora os D atuais sejam apenas cascas vazias que não tem qualquer ideia do real significado dos seus nomes. E uau, Imu apenas insultando casualmente todos os grandes rebatedores da família D. O que torna realmente empolgante saber que o que quer que os D estivessem fazendo num passado distante, tanto Roger iniciando uma nova era pirata quanto Rox Dizzyback tentando se tornar rei do mundo, são apenas um eco fraco em comparação do que foi no passado. E Mu nos diz que os estudiosos que tentaram descobrir a verdade do século perdido e os piratas que hoje tentam encontrar os poneglyphs para achar um tesouro, tudo isso é culpa de Lily. Se ela não tivesse cometido um erro naquele dia, os poneglyphs não estariam espalhados pelo mundo. Porém, espalhar as pedras foi um erro ou algo planejado? Uau! Então Lily está envolvida em espalhar as pedras pelo mundo. Isso torna ela muito importante. A resposta para isso, sem dúvidas, deve estar sabe onde? Na música de Binks no Saque. Agora, como Lily espalhou as pedras? Será que ela tinha a fruta da patinha do Kuma? Eu gosto, galera. Eu vou dar até um pequeno spoiler aqui do mangá. Mais à frente é revelado de qual animal é a pata dessa fruta. E é a patinha de um gato. Em Arabasta, os gatos são adorados. Eles estão desenhados lá na Câmara dos Reis. E temos aquele enorme peixe gato que o Luffy tentou comer porque estava com fome. Só que a Vivi repreendeu ele, dizendo que os gatos são sagrados na sua terra. Então tem essa conexão de gato, Lily, patinha. Então não tem como a Lily mover essas estruturas enormes sob o nariz de Imu-sama. Pode ser que ela tinha a fruta da patinha. Faz muito sentido e pode inclusive estar relacionado à história do Kuma e tematicamente ao que ele faz com os chapéus de palha em Shaboud. Afinal, inclusive o Kuma tem uma bíblia, né, com uma mulher na capa, e essa mulher pode ser Lily Nefertari. O fato de Imu chamar de erro de Lily pode ser que os poneglyphs deveriam ir para algum lugar, talvez o fundo do mar. Só que Lily cometeu esse erro, entre aspas, e mandou para um lugar que não era planejado. Eu acho que Lily concordou com Imu em espalhar os poneglyphs pelo mundo para que ninguém pudesse entender facilmente o século perdido, lendo eles todo de uma vez. Mas eles convenientemente acabaram em lugares mais difíceis para o governo mundial proteger. Wano, Ilha dos Homens Peixes, Jaya, levando assim a suspeita de que esses poneglyphs podem ter sido intencionalmente colocados longe do alcance das garras
do governo mundial. Sabemos que foi o clã Kozuki que criou os poneglyphs, mas agora descobrimos que houve um tempo em que o governo mundial quase conseguiu pegá-los. Só que a rainha Lili Nefertari, nossa heroína, uma das 20 fundadoras do governo mundial, foi capaz de espalhá-los pelo mundo para permitir que hoje piratas procurem o tesouro One Piece. E Musama acredita que a resposta sobre esse possível erro ou plano pode estar na carta que Lily deixou e questiona por que Cobra omitiu o verdadeiro nome escrito nessa carta. Cobra pergunta qual será seu destino e um dos Gorosei responde que seu destino foi selado, decidido no momento em que ele viu a presença de Musama sentando no trono. Então Cobra começa a falar, o nome verdadeiro da rainha Lily Nefertari era Nefertari de Lily. Que insano, né, galera? Vivia uma D também. Temos uma nova família fazendo parte do lendário clã. A pergunta é, por que os Nefertari não usaram o nome D na linhagem? Pode ser que a Lily tenha pedido na carta para omitir isso publicamente. Mas todos os herdeiros recebiam essa carta e sabiam seu verdadeiro nome. Jaimu, quando escuta o D no nome de Lily, dispara uma flecha negra de sombra que apunhala a Cobra letalmente. Porém, galera, isso não é uma flecha, né? Isso aqui é uma cauda. É uma cauda de um demônio. Mais ainda, de um demônio estilo Rubber Hose. Essas animações de mangueira do início do século passado que inspiraram Luffy na sua forma de Nika. Pra mim, essa seta aqui significa que tanto os Gorosei quanto Imu têm formas demoníacas, né? E essas chamas tomando conta do local. Eu começo a pensar que Musama pode ser o verdadeiro demônio, a origem das frutas do diabo. E as frutas podem ter recebido, na verdade, as lendas ruins que vieram desses demônios reais que hoje dominam o mundo. Eu acredito que sim, isso aqui é um rabo do diabo. Faz bastante sentido, inclusive, Imusama ter ligação com a origem das frutas do diabo. E talvez Imu e os Gorosei devem estar bem acima dos poderes comuns de Akuma no Mi. Né? Eles derrotaram Joy Boy, lembre-se disso. Talvez eles tenham poderes inerentes e não consumiram um fruto. Eles são as origens deles. Eles ignoram o ataque de chamas do Sabo, né, galera? Que, pô, entrou em cena aí pra intervir e salvar o Rei Cobra. Então faz muito sentido que Imu faça parte e tenha conexão com a origem das frutas do diabo. Lembrou da nota inicial de Mu, que significa vazio ou sonho? O que aprendemos recentemente sobre as frutas do diabo em Egghead? Que elas são os sonhos das pessoas e quem odeia os usuários de fruta? O mar, que em japonês é Umi, e Mu ao contrário. E não bastando isso, temos o que? Revelações de silhuetas dos poderes de Gorosei e Musama. E Mu se transforma em uma enorme criatura, enquanto os Gorosei se transformam em grandes criaturas demoníacas que cercam Sabo e Cobra. Vemos apenas suas silhuetas. Eimu parece o Umibozu. Umibozu vive no oceano e amaldiçoa o navio de qualquer pessoa que falar com ele, segundo lendas japonesas. Nesse folclore é dito que as almas das pessoas que ninguém queria ver se refugiavam no mar e o Umibozu consumia elas. E lembrem, Imu, Umi, o mar. Oda escolheu deliberadamente Imusama como Umibozu aqui. Mas sendo sincero, eu duvido que seja sua fruta ou sua forma verdadeira. Silhuetas são extremamente enganosas. É um tema bem comum em One Piece, silhuetas que te enganam, né? E por que eu digo isso? Basta olhar todos os Goroseis nesse mesmo episódio, comparados às suas formas verdadeiras reveladas dentro do mangá para quem já viu elas. Eles são drasticamente diferentes do que foi mostrado mais à frente no mangá. O Oda manteve Imusama como um monstro com essa aparência de Umibozu, de bolha, porque é vago. E ele provavelmente ainda não definiu um design final para essa entidade. Eu estou pensando que ele provavelmente é mais o diabo original que deu origem às lendas das Akumas no Mi. Sabemos que as frutas vêm dos desejos humanos e foram transformadas por lendas mal contadas. E Mu é o demônio original. E essa flecha lembra muito a cauda típica de um diabo. Além disso, eu gosto aqui que ele é praticamente imune, né? Capaz de dissipar o fogo que o Sabo disparou, que funciona muito bem em contraste com Luffy, que é um deus do sol, onde chamas estão ligadas diretamente, mas também reforçando aquela natureza de onde um diabo vem, das chamas do inferno. E por isso que Imusama é imune a isso. Não só isso, a legenda pecou mais uma vez aqui e não colocaram a palavra muito importante dita por Sabo. Pra mim aqui apareceu Sabo dizendo, meu plano era acabar com todos vocês, Goroseis e Imu, mas eu nunca esperaria ver alguém no topo do mundo. Só que, olha só, no original japonês, Sabo se refere à câmara que ele está como Jigoku, que é
inferno em japonês. Sim, ele diz que nunca esperou encontrar o inferno no topo do mundo, dando essa conexão de demônios mais uma vez pra gente. Sabo então agarra o Rei Cobra, tenta escapar da sala e Mussama tenta capturá-los, tenta acertar ele, enquanto o Cobra conversa com o Sabo passando uma mensagem pra ele. Ele deveria contar a Luffy e Vivi. Eles são Des também. E temos um pequeno flashback da infância do Sabo, onde ele se lembra de uma coisa muito interessante. Sabo diz que é estranho como Ace e Luffy tem um D em seus nomes. E o Ace responde a ele que ele também pode ter um. E ele agora iria se chamar Sadibo. E uau. Galera, isso aqui pra mim, eu vou ser sincero pra vocês, é a melhor parte do episódio e que muitos ignoram. Por quê? Essa cena do Luffy fazendo de Sabo um D honorário, brincando, Sadibo. Isso aqui é um indicativo de como esse nome foi passado para diversas famílias sem ligação sanguínea. E passado de geração em geração. Qualquer pessoa que incorpore sua vontade pode herdar o nome e o que ele simboliza. O D simboliza o amanhecer. Talvez Lily não fosse originalmente um D, mas depois de trair o governo mundial e ajudar Joy Boy, ela assumiu esse nome e pretendia passá-lo para os seus descendentes. A geração atual do clã D não sabe o significado do seu sobrenome, mas todos eles ainda incorporam a vontade de liberdade, a vontade herdada. O que vimos aqui com os três irmãos é a origem do D. Podem apostar que vai ser repetida dessa forma quando vermos no século perdido. De volta ao presente, podemos ver que Sabo e Cobra foram esfaqueados. Cobra começa a recitar então a carta de Lily. Protejam os poneglyphs. Levantem a bandeira do amanhecer para o mundo. Cobra se levanta e bloqueia o ataque de Mussama para deixar Sabo escapar com a mensagem. O rei de Arabasta estava morto. Cobra caiu como uma lenda, hein? De cabeça erguida. O cara sentou em uma cadeira de rodas e se deparou com seis demônios, onde nem deveria existir nenhum deles. E ainda teve coragem de contar a ele sobre a verdade de Lily. E os D ainda conseguiu ajudar o Sabo a escapar. Ele tinha certeza que morreria e ainda fez algo que vai mudar o mundo inteiro. Só que então temos uma virada de maré. Tudo porque o Apple vê tudo que está acontecendo por um buraco na parede. E Mussama percebe que o Apple está espionando eles. E o Apple obviamente entra em pânico e começa a comer. Comer as paredes para fugir. Ele não deveria ter visto o que ele viu. Depois disso, a sala de reuniões da Reverie recebe uma mensagem dizendo que o Rei Cobra e o Rei Wapo não vão participar mais da reunião. Em outra sala, podemos ver que a Vivi foi capturada pela CP Zero. Na sala estão Rob Lute, Jabra, Calife e outros membros da CP Zero que vimos nos últimos episódios. O Jabra, ele recapitula algumas coisas que aconteceram em Mary Joyce após o incidente contra São Charles. O Léo e o Sai anunciaram que eram piratas sob o comando da tripulação do Chapéu de Palha. Por outro lado, parece que o Fugitora permitiu que os escravos escapassem com os revolucionários. E o Almirante Ryukyu gritou com ele. Sai e Léo, proclamando-se abertamente como membros da grande frota do Luffy depois de atacar um dragão celestial, eu acho insano demais. Essa notícia vai se espalhar por todo mundo como chamas em palha. E Luffy definitivamente vai ser responsabilizado por esse incidente, independente de Miosgard ter sancionado ou não o ataque. Agora, depois de ouvir que Fugitora ajudou a libertar escravos acidentalmente, eu ri muito. O Fugitora é meu almirante favorito. E Ryukyu é outra coisa, né? Brigou com os revolucionários, depois brigou com Fugitora, depois voou até o Wano e no caminho de volta capturou Edward Weevil. Lutou contra King, Queen, depois os samurais, Yamato. Só que então fugiu de Shanks. É um almirante realmente fazendo algum trabalho pela primeira vez nessa série. Por fim, vemos que o Apple invadiu a sala onde a Vivi e a CP Zero estava enquanto ele escapava da sala do trono. Isso acabou distraindo os agentes da Cypher Pool. E a Vivi se aproveita da situação e agarra o Apple para escapar dali. O episódio termina com a Vivi e o Apple fugindo enquanto a esposa do Apple vê os dois juntos. Ela fica chocada. Olha só, é realmente hilário que a CP9, né, cometeu um dos maiores erros da história dos agentes do governo mundial. Só que agora foi promovido a CP Zero apenas para que eles pudessem
cometer outro erro que muito provavelmente vai ser ainda maior do que Enies Lobby. Isso aqui é o auge da incompetência deles. Esse final eu acho tão magistral, né? Porque é pura comédia entre o Apoo fazendo sua fuga pateta e o ridículo mal entendido com sua esposa, junto do contraste absoluto com tudo mais neste episódio sendo tão pesado e terrivelmente assustador com esses diabos no centro do mundo. Isso é apenas One Piece do seu melhor momento. Que episódio, né? Pergunto pra vocês. Vocês acham que Imusama é um demônio primordial? Inclusive as lendas da fruta do diabo que vai ser um demônio lá de dentro. Será que isso não surgiu de Imusama e com o tempo acabou colando nas frutas? Frutas sabemos que nasce dos desejos. Por que esse nome então? Talvez nem seja o seu nome original, né? Eu acho que Imusama vai ser um diabinho sim. A antítese de Nika, que inclusive quando Luffy despertar seus poderes de chama do Deus Sol, Imusama vai ser meio que imune a isso. Então tem tudo para ser uma das melhores lutas. E sim, eu acho que Imusama é a antítese de Nika. Qual é a fruta dele por enquanto? Não dá para saber o nome. Mas essa cauda em forma de diabo já é uma dica bem interessante para deduzirmos. E você? Qual a sua teoria? Gostou desse episódio? Deixa seu review aqui. Me diz o que você achou e suas teorias, tá bom? Se gostou, deixa um like também. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.